Bom dia, eu sou Edivar e essa aqui é a coordenadora Vera. E hoje a gente vai falar sobre o bem-estar pós-pandemia. Então, Vera, o que é bem-estar para você? Bom, o bem-estar para mim, em primeiro lugar, está aqui com vocês, né? Contribuindo para o aprendizado, contribuindo para o crescimento, o aperfeiçoamento de vocês, saber que um dia vocês serão profissionais competentes. Certo? Bem-estar para mim também é a família, estar com a família, cuidar dos filhos, cuidar da minha casa, cuidar da minha vida, ter uma vida saudável, praticar atividade física. Eu acredito que tudo isso, tanto para a mente quanto para o meu emocional, me faz bem e me faz se sentir saudável e ter esse bem-estar que você perguntou. Resumindo, companhia. É, sempre bom. Mas então, como podemos aplicar agora nesses tempos aí onde tem um vírus que está ameaçando nossas vidas e evitando que a gente se aproxime? Bom, nós já passamos por um período bem complicado, né? Que é exatamente essa separação, esse convívio que nos foi tirado, tanto aqui na escola, que foi um período muito difícil, ver essa escola vazia, saber que todo mundo tinha que ficar obrigado dentro de casa, então foi um período difícil. Nesse momento nós já estamos voltando, já estamos conversando, assim, as máscaras já estão flexíveis, então eu acredito que já estamos aí no término dessa pandemia e ela só nos mostrou mais ainda o quanto as pessoas são importantes em nossas vidas, o quanto nós temos que ter mais empatia, o quanto nós temos que ser mais recíprocos, o quanto nós temos que abraçar mais, ouvir mais as pessoas. Eu acredito que quem conseguiu aprender sobre essa pandemia de uma forma positiva, entendeu e percebeu que hoje se tornou uma pessoa muito melhor do que era antes. E o que você acha que a escola precisa para assim, melhorar esse... Assim, alguns voltaram aqui, mas pode ser que não tiveram uma... Não conseguiram muito bem entender, né, essa questão da pandemia. Pessoas que hoje em dia estão ansiosas, né? Pessoas que precisam de um acolhimento. Bom, a escola, ela já faz os seus projetos, são vários projetos. Inclusive, estamos começando um agora, amanhã, que é o Setembro Amarelo, que fala exatamente sobre essa questão de valorização à vida. Não só esse projeto, mas outros projetos que a escola proporciona, que eu acredito que realmente traz esse acolhimento, que é o diferencial também do Colégio Procampus, que é a questão da família, aproxima a família à escola. Ela já vem abordando temas, de acordo com os trimestres, exatamente trazendo à tona essa questão do acolhimento. Acredito eu que você se sentindo acolhido dentro da escola, se sentindo amado, se sentindo seguro, eu acredito que nós já estamos desempenhando um excelente papel no dia a dia. Tá. E os alunos estão demonstrando assim, uma empatia em relação aos outros, tem uma boa relação? Tem uma boa relação? Pelo que eu vejo no meu dia a dia, na rotina, né, deles, eu acredito que sim. São alunos que a qualquer momento que precisam da coordenação, da orientação, da direção, enfim, do corpo de funcionários da escola, sempre estão ali, né, ou conversando, ou pedindo ajuda. Eu acredito que nós temos essa aproximação, certo? E aqueles alunos que são meio que tímidos, que ficam ali no cantinho, a gente procura estratégias, maneiras, metodologias para se aproximar daquele aluno de forma com que ele possa conversar conosco e desabafar ali o que ele precisa. Tá, eu tô um desabafo. Depois dessa pandemia, eu me senti mais próximo em relação aos outros. Eu me senti, uma vontade de se aproximar dos outros. Olha, gente, é um depoimento particular, certo? Meu, Vera, o Edivar, ele foi, assim, para mim, algo surpreendente. Ele me surpreendeu pedindo ajuda. Eu acredito que nós temos essa aproximação, certo? E aqueles alunos que são meio que tímidos, que ficam ali no cantinho, a gente procura estratégias, maneiras, metodologias para se aproximar daquele aluno de forma com que ele possa conversar conosco e desabafar ali o que ele precisa. Tá, eu tô um desabafo. Depois dessa pandemia, eu me senti mais próximo em relação aos outros. Eu me senti...
Não, uma vontade de se aproximar dos outros. Olha, gente, é um depoimento particular, certo? Meu, Vera, o Edivar, ele foi, assim, para mim, algo surpreendente. Ele me surpreendeu nesse período, porque eu acredito que ele se desenvolveu muito bem nas aulas online, ele já era um destaque nas aulas online, e voltando agora eu percebo, assim, que ele veio mais focado, que ele cresceu, que ele desenvolveu, que ele amadureceu. Então, acho, Edivar, que diante desse trabalho aqui que vocês estão fazendo, falando sobre bem-estar, que eu acredito que realmente tem muita relevância, né, para esses nossos dias, eu acredito que você é, assim, um presente da escola pela sua dedicação, pela sua disciplina e pela sua responsabilidade. Obrigado. Bem, acho que com esse desfecho encerramos nossa entrevista com a coordenadora Vera. Bom dia, eu sou Edivar, e você? Ana Clara. E hoje vamos começar nossa entrevista com um aluno. Então, Ana Clara, o que é bem-estar para você? Bem-estar, para mim, é você se sentir bem tanto com você mesma, quanto com as pessoas que você está ao redor. Você se sentir bem mentalmente, você está seguro no lugar onde você está, com as pessoas, com tudo, em geral. E como você se sente na escola? Sinto bem, adoro o ambiente, as pessoas que se encontram na escola, os amigos, os professores. Sim, gosto bastante. Tá. E quais temas precisam ser trabalhados na escola a fim de garantir o bem-estar dos alunos? Eu acho que deve trabalhar muito a situação emocional dos alunos. É necessário um tempo para conversas, trabalhos, projetos que envolvam essa temática do socioemocional dos alunos. E isso é uma pergunta. E como é que você vê que nessa pós-pandemia as coisas melhoraram? Assim, no que me refiro à empatia, à companhia, as pessoas se tornaram mais receptivas? Olha, não. Eu conheço um caso de muitas pessoas que após o período pandêmico se tornaram muito antissociais, perderam, assim, muitas pessoas que após o período pandêmico se tornaram muito antissociais, perderam, assim, a vontade de ter relações com as pessoas, conversar. Então, eu acho que a pandemia fez foi o contrário. Mas para algumas pessoas também ajudou. Também não posso excluir essas pessoas. Sim. Passaram a valorizar mais a gente. Verdade, é bom. Bem, terminamos. Às vezes está tudo bem, não está bem. Com o tempo tudo passa. A dor, a angústia e o vazio de que vai durar para sempre é passageiro. O que dura pouco não passa de um passatempo. Bom dia, hoje estamos aqui para falar um pouco o que a gente acha sobre o bem-estar pós-pandemia. O bem-estar pós-pandemia tem sido algo bastante comentado, pois as pessoas estavam muito acostumadas no seu conforto, muito isoladas, e algumas desenvolveram crises de pânico, ansiedade e depressão. Para ter uma boa saúde mental, é preciso estar bem consigo mesmo, fazer coisas que você gosta, que te motive, ficar com famílias, amigos e se sentir bem.